was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. Olá, amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Tô começando agora a preparar o jantar e vou fazer uma carne de porco à moda filipina, que é no vinagre e shoyu na panela de pressão. Gente, essa carne fica sensacional, desmancha na boca e utiliza ingredientes simples que a maioria de vocês devem ter em casa. Não é nenhum ingrediente diferente por ser uma receita de outro país, então vale super a pena experimentar. A carne que iremos utilizar é a suína, no caso panceta. Pode ser feito com costelinha, que fica sensacional também. 6 dentes de alho grande, 240 ml de água, 40 ml de limão, se você espremer na hora, melhor ainda. 120 ml de vinagre de arroz, que pode ser substituído pelo vinagre branco, para ficar mais fácil. 60 ml de shoyu, molho de soja, algumas folhas de louro, pimenta do reino e sal se precisar. Geralmente eu não preciso acrescentar sal, com o sal somente do shoyu já fica bom. Mas aí você dá uma experimentadinha no final, né? Caso necessite, corrija. Então vamos começar. Vou descascar e picar esses alhos e picar a panceta em cubinhos. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Que é a carne em cubos grandes. Agora vou colocá-la para marinar. Esse caldo aqui eu misturei 40 ml do suco de limão, 120 de vinagre e 60 de shoyu. Vou acrescentar o alho. Eu não vou colocar todo esse alho, que acabou ficando muito, porque os dentes eram bem grandes. Acrescentar algumas folhas de louro. Dar uma misturadinha. E deixamos aqui por uns 20 minutinhos, para que ele pegue bem o sabor. Enquanto isso, podemos ir preparando a salada. Eu vou aproveitar para lavar um pouco do alface. Separar aqui algumas folhas. A geladeira pitando. Não estava muito bem fechada a porta. É, acho que essa quantidade é suficiente. Vou guardar esse aqui, que dá pra fazer mais uma vez. Às vezes eu deixo o alface lavado, mas eu prefiro lavar assim no dia, na hora. Parece que fica com mais frescor, né? Mais gostoso. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Smile.
Aí depois de lavar, eu gosto de deixar a alface assim de molho na água com um pouquinho de vinagre. Tô colocando vinagre de maçã. E além de desinfetar, né, você também fica com uma alface mais fresca, mais viva, deixando ela de molho aqui na água. Então eu deixo aqui uns minutinhos até a hora que eu for servir o jantar mesmo. Esqueço ela ali de lado. Gente, eu vou fazer uma saladinha de cenoura também. Nós gostamos bastante de salada de cenoura cozida. Eu cozinhei ontem, acabei não fazendo salada. Essa aqui é aquela cenoura escura e a vermelha. Olha que bonito. Eu cozinho no vapor, assim não perde as propriedades. E deixando assim cozida, você pode deixar na geladeira uns 3 dias, que fica normalzinha, boa. Assim facilitam as coisas aqui na cozinha, né? Para temperar, eu vou utilizar só sal, limão e azeite. Esse sal é um pouco grosso, aí ele não salga tanto. Por isso parece bastante, mas não é. É sal marinho também, né? Sal marinho salga menos. Vou acrescentar aqui o limão. Eu gosto da salada bem azedinha. E o azeite, olha como ele fica solidificado no inverno. Até derreter um pouquinho porque estava ali perto do aquecedor. Mas tem dia que ele nem sai da garrafa quase. Olha, ele tá bem grosso. O outro dia eu fiz essa salada só com a cenoura amarela, que eu havia comprado as 3 cores, mas a amarela era tão grande que só ela deu a salada para uma vez. Prontinho, agora eu deixo na geladeira novamente, que eu gosto dela bem geladinha. Se bem que com o frio que está aqui, mesmo que fique fora, acho que não vai esquentar. Aqueço uma panela de pressão, aonde eu coloco um pouco de azeite para poder fritar a carne. Eu vou pegando a carne assim com um pegador para não vir o caldo agora. O caldo acrescentamos depois que a carne estiver dourada. Fique bem fritinha, eu vou fritar em 2 vezes, porque se eu colocar toda agora, acaba soltando muita água e não vai chegar a dourar a carne. Fritou um pouquinho a carne, eu vou tirar para colocar o restante. Não precisa dourar tanto também, como ela tem bastante gordura. Se você fritar demais, a gordura acaba até sumindo. Já juntei toda a carne novamente. Agora eu vou moer um pouco de pimenta do reino. Pimenta do reino sempre moída na hora. Isso ressalta muito o sabor. Aí, aquele temperinho que ficou da carne, vamos acrescentar também. Acrescentamos a água. Esse shoyu que eu utilizei é o claro, por isso tá assim clarinho. Mas se você utilizar outro shoyu, vai ficar bem escuro. Agora vamos tampar a nossa panela. Começou a pressão, vou abaixar para fogo médio, 35 minutos. Passou-se o tempo, eu tirei a pressão da panela e a nossa carne está assim. Ela já está quase pronta, olha, está derretendo já molinha. Deixa eu ligar o fogo de volta, que eu desliguei para tirar a pressão. Aí deixamos ferver um pouquinho para esse caldo engrossar e a carne ficar mais suculenta. Mas ela já tá super molinha, olha aqui. Deixa eu cortar um pedacinho. Nem precisa de faca, eu peguei a faca pra quê? Já tá molinho.
Então deixa aqui dando uma apuradinha e eu já mostro o resultado final. Reduzi um pouco o caldo, eu vou finalizar com cebolinha. Na receita original filipina não coloca cebolinha, mas eu sou japonesa e coloco cebolinha em tudo. Já desliguei aqui porque a panela tá muito quente. Aí, como vocês podem ver, não sobra quase caldo, o que sobra é o óleo. Então você vai pegar só a carne para servir. Serve com um gohanzinho branco. Sensacional! Ainda tá um pouquinho cedo para o jantar, mas eu coloquei um pedacinho aqui no prato só para vocês verem como ele fica. Olha essa gordurinha. Gente, olha, eu só tô tocando com a faca, nem precisa de faca. Fica muito molinho. Muito molinho mesmo, chega a desmanchar. Carne eu gosto assim, olha, nem precisa de faca. Pra que que eu insisto em pegar faca, meu Deus? Muito molinho. Vou experimentar um pedacinho pra mostrar como ficou o sabor pra vocês. Lembrando, eu não corrigi o tempero, foi só aquele shoyu que eu coloquei de início. Amores, essa é uma das melhores carnes de porco que eu comi nos últimos tempos, sério. Desmancha na boca, o sabor tá perfeito, eu não precisei acrescentar sal. O vinagre, ele quebra a gordura da carne, não fica pesado, fica leve. Mesmo você comendo a gordura com a carne, fica extremamente leve. E o óleo ficou ali no fundo da panela. Assim já tá gostoso, mas se você servir com gohan, fica perfeito, perfeito mesmo. Ou mesmo com um pãozinho francês, também é uma boa pedida. Então esse foi o nosso jantar de hoje, super simples, que eu gravei com muito carinho para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até os próximos vídeos!